outro jeito, hoje vai ser o passo a passo como fazer a fogueira de São João no nosso sítio. Para vocês se ligarem bem. Bem, gente, então aqui a nossa fogueira tradicional, né? Os troncos maiores embaixo, que chama cabeceira. Bota uma ferragemzinha que é para ela não estourar. Não é indicado botar de madeira, porque madeira vai pegar fogo quando se abrir. Então indicado é botar uma ferragem de um lado do outro e amarrar em cima. Está aqui. O ideal é acender de cima para baixo, porque ali que ela demorar um pouco, porque embaixo pode ter algum acidente também, a madeira cai toda por cima dela. Nossa fogueira, porque no sítio tem que ser tradicional, tem que ter a fogueira. E a gente montou nossa fogueira aqui para brincar o nosso São João. E depois vamos mostrar a colheita do milho, viu? Que a gente fez dia 23, vamos mostrar como o milho ficou. Está aqui nossa fogueira.